o movimento em torno da coleta de assinaturas solicitando a pavimentação da RN-087 tem mobilizado a sociedade da Serra de Santana. Neste sábado, a equipe, coordenada por Carlos Pinto, esteve na Feira Livre de Lagoa Nova, mobilizando os feirantes e frequentadores da tradicional Feira Livre de nosso município para o importante ato de assinar o abaixo assinado. Vamos abraçar essa causa, vamos lutar pela nossa estrada da produção, pela conclusão da mesma. É importante pelo tráfego de, olha, como feirante, tem os comerciantes que vão daqui para o povoado, para Tenente, tem as pessoas que vêm do sítio, da zona rural, para cá, se deslocam. Então, favorece muito o comércio daqui e o movimento, tanto de Tenente como daqui. Então, é de suma importância que seja feita essa pista para a gente. Porque prioriza o comércio, prioriza também o tráfego de carro, que melhora bastante. Uma pavimentação como essa é fundamental na nossa Serra de Santana. Ela só vai trazer progresso e desenvolvimento econômico para nosso município. É fundamental que exista isso. Esse movimento que esse pessoal da zona rural, os vereadores estão fazendo, é muito importante para a nossa comunidade. Isso é uma luta que toda a cidade, tanto Lagoa Nova como as cidades vizinhas, tem que se abraçar. A classe política tem que se abraçar. Isso é uma obra muito importante para o desenvolvimento dessa cidade e de toda a Serra de Santana. Então, Roberto Paixão, nós temos que chamar a comunidade, nós temos que chamar as pessoas para vir assinar essa lista, para provar que a sociedade está lutando e brigando por essa estrada que precisa há anos para o desenvolvimento dessa nossa cidade. A Serra de Santana hoje é o coração, é a capital da Serra de Santana. E nós, moradores dessa maravilhosa cidade, merecemos uma atenção especial dos poderes públicos. Então, vá lá, faça sua assinatura. Estou fazendo parte também desse abaixo-assinado, né? Em prol da estrada que liga Lagoa Nova a Tenente Laurentino, né? A gente espera a colaboração de todos, das autoridades, para que faça essa estrada o mais logo possível, porque a nossa sociedade precisa, viu? Vocês sabem que essa estrada é muito importante, né? Para o município de Lagoa Nova e Tenente Laurentino. Estamos aqui na Feira Coberta, ao lado aqui da mesa, onde está sendo feito a coleta de assinaturas para esse importante abaixo-assinado, que pede a estrada da produção de Lagoa Nova a Tenente Laurentino. Desde o início dessa luta, estamos dando nosso apoio e com a certeza que essa estrada vai sair para realizar o sonho de tantos lagoanovenses e dos moradores da Serra de Santana, que é a estrada da produção, que vai garantir o escoamento da nossa produção rural, que vai garantir um bom tráfego para todos que percorrem essa estrada. Nós estamos aqui hoje, certo, com a intenção de arrecadarmos assinatura para o nosso baixo-assinado, abaixo-assinado que estamos fazendo pela luta na estrada da produção, o trecho que liga Lagoa Nova a Tenente Laurentino. Estamos com a equipe aqui em frente à Casa Paroquial, certo? Recebendo a sua assinatura. Então não deixe de participar também você dessa luta. Rapaz, seria a coisa mais importante, muito mais bem feita do que tudo por acaso, porque uma estrada dessa de buraco, o cabo viajar para lá e se tornar igual está feito para Serra Corá, seria uma grande coisa, uma das melhores coisas para nós, não é verdade? É, a gente entende mesmo, seria uma das melhores. Muito importante, já era para ter sido feito, já era para estar pronta essa estrada há muitos anos. Que é coisa importante para a região da Serra todinha. Um movimento muito importante para nós que trafegamos na RN-087, é que essa conclusão seja feita o mais breve possível. Não é fácil, período de chuva, é bastante buraco nas estradas, é na seca, a poeira. Então, essa já é uma reivindicação de muitos anos que a gente vem nessa luta. E se Deus quiser, com essas assinaturas chegando ao Ministério Público, a gente vai conseguir realizar esse sonho de nossas comunidades, de Lagoa Nova a Tenente Laurentino. Esse é o nosso sonho para todos os lagoanovenses. Essa tão sonhada estrada da produção, que já foi promessa para os nossos bisavós, foi prometido para os nossos avós, foi prometido para os nossos pais, e agora a promessa foi feita para a gente, e até agora não foi feito nada. Então não deixe que a promessa também se estenda para os seus filhos sem você ter lutado. A estrada ali ajuda muito a gente,
principalmente para transfegar para... A gente mora na zona rural, né? E ir para a cidade. E principalmente para o pessoal que mora encostado, que é muito poeira, sofre muito, né? Vai ser muito bom para nós. Seja mais um nessa campanha em prol da melhoria da estrada da produção. Então a equipe está ali em frente à casa paroquial, aguardando você. Viu um pouquinho do seu tempo. Você que hoje é sábado, muitos vêm fazer a feia, né? Tempo corrido, mas vai lá, tem um tempinho e faça a sua assinatura. Seja mais um elo nessa corrente em prol da melhoria da estrada da produção. E aí, gente, ó, estamos aqui em Lagoa Nova hoje fazendo recolhimento de assinaturas para o abaixo assinado que estamos fazendo ali na Estrada da Produção, tentando barganhar o trecho que liga Lagoa Nova a Tenente Laurentino. Então amanhã será o dia de Tenente Laurentino, estaremos lá, viu? Você, Tenente Laurentino, ó, já vá se preparando para assinar o nosso baixo assinado e nos fortalecer nessa luta. Conto com vocês. É de grande importância a união da população em busca dos seus direitos. Essa estrada que liga Serra Corá, Lagoa Nova e Tenente já deveria estar pronta há muito tempo e seria o melhoramento do deslocamento da população que é de Lagoa Nova, Manuel Domingos a Lagoa Nova e também Lagoa Nova a Tenente Laurentino, que melhoraria muito o comércio das três cidades e a união da capital da Serra de Santana, que é Lagoa Nova. Estamos aqui hoje aderindo a esse movimento em prol da Estrada da Produção, que vem ser de grande prioridade para Lagoa Nova, para nós lagoanovenses. E junto com todos os lagoanovenses, venho aqui pedir a você, autoridade, que olhe por nós. Porque não é só vir aqui em Lagoa Nova pedir o voto e simplesmente esquecer da gente. A gente está aqui e estamos para cobrar o que é de nosso direito. E contamos, sim, com o apoio de vocês para que essa estrada saia. Porque nós, lagoanovenses, não vamos mais aceitar simplesmente só votar e ficar por isso mesmo. É muito importante porque nós precisamos, nós como feirantes, comerciantes, e fica um desenvolvimento para a cidade, na nossa cidade. E é muito importante para nós, isso aí será bom.